Hey, amigos da Carol! Hey, amigos da Carol! Aqui é o canal da Carol. É o canal da Carol Ash for You, da nossa querida Cefu. Vou apresentar aqui a nossa sala. Então, olha, prazer, eu sou a Maria. Se quiser, olha, ela vai botar aqui o meu Instagram. Ele já tá no outro vídeo, mas... Já tá no vídeo NR, mas sim, a gente vai botar aqui de novo. Eu não sei se me aqui é o da Fefe. Do vídeo do Big Gates, eu cortei meu cabelo, gente. A gente muda? Acho que não pode mudar, né? Desculpa, Carol, corta depois. Aqui, ó, eu sou a Maria, ela é a Fefe. Essa é a Sofia. Sofia, manda beijo. Coen. Dá um oi pro vlog da Carol. Oi, pessoal. O que você mais vai sentir falta da Carol? Ai, cara, eu acho que é, tipo, energia dela, sabe? Energia? É, eu vou sentir falta do cursinho LM, porque ela não vinha pra escola, né? Tem esse quesito, ela não vinha. Ela matava pra arrumar armário, pra fazer vídeo pra vocês. Ela nunca tava na LM. Pra arrumar armário. Tá vendo? De novo o exemplo do armário. Pra fazer vídeo. Pra fazer pra bolo. Cozinhar, às vezes. A gente fez a Bonita Bolos, que é o da mãe. Olha, vai, come, é muito bom. Hoje a gente comeu por causa de vida. Vou botar o contato aqui no... Na descrição. É, fala o seu nome. Meu nome é Rodrigo. Não é não. Ele tá mentindo. Esse aqui é o... Dutra. Vai, Dutra. Dá um oi, manda um beijo. Manda um beijo, Dutra. Ele sente vergonha. Esse é o Lucas. O Lucas ama a Carol também. Manda um beijo. Ih, eu tô tremendo, né? Manda um beijo. Beijo aí, Carol. Esse aqui é o vlog da Carol de despedida da OLM. Então a gente falta dela. Ele é um aluno novo, então não conhece ela muito bem, mas ainda ama ela, né? Que não, Enzo, dá um oi pro vlog de despedida da Carol. Vai pro YouTube. Olha, o Instagram deles dois já tá na description também, se eles quiserem, né, divulgar. E esse é o Filgueiras. Ele é perfeito. Vai, Filgueiras, manda um beijo. Ele é quase um Justin Bieber. Ele é uma versão, assim, da China mesmo, uma versão meio corona dele, mas tá tudo bem. Dá um oi, Filgueiras. Não xinguei. Oi pra quem? Pro vlog da Carol despedida do LM. Por favor, pra que não me volta para. Carol, acho for you. Vai ter uma petição. Manda um beijo. Isso aqui é de despedida. É o vlog de despedida da Carol. É, o povo não liga muito pra despedida da Carol. Mas assim, eu amo. Despedida. Tchau.